Pedro Abrunhosa agradece convite do Da República, uma iniciativa brilhante. Ponto e vírgula. Pedro Abrunhosa foi convidado pelo Presidente da República para estar presente esta quarta-feira, dia 25 de janeiro, no Palácio de Belém, numa palestra com 500 alunos do ensino secundário. Pedro Abrunhosa recorreu às redes sociais esta quarta-feira, dia 25 de janeiro, para agradecer a Marcelo Rebelo de Sousa o convite para estar presente nesta iniciativa. Ponto e vírgula. Estive hoje no Palácio de Belém a convite do Presidente da República a falar de música e de vida para cerca de 500 alunos do secundário de todo o país, começou por escrever na legenda. Ponto e vírgula. Uma iniciativa brilhante pensada por Marcelo Rebelo de Sousa que aproxima autores e intérpretes com públicos jovens. Obrigado, Sr. Presidente, acrescentou. Ponto e vírgula. Os fãs não demoraram a elogiar a iniciativa. Sensacional. Uma iniciativa importante. Precisamos de arte, a vida se torna maior, mais leve e mais feliz. Parabéns. Educação, um pilar civilizacional. Parabéns pela iniciativa, parabéns Pedro. Excelente iniciativa, são apenas alguns dos comentários.